Em ti, Senhor, busquei refúgio. Nunca permita que eu seja humilhado. Livra-me pela tua justiça e resgata-me. Inclina o teu ouvido para mim e salva-me. Sê tu a minha rocha de refúgio, para onde eu sempre recorra. Dá a ordem para me salvares, pois tu és a minha rocha e a minha fortaleza. Livra-me, ó meu Deus, das mãos dos ímpios, das garras dos perversos e cruzeiros. Pois tu és a minha esperança, ó soberano Senhor. Em ti estás a minha confiança desde a juventude. Desde o meu nascimento depende de ti. Tu me tiraste do ventre da minha mãe. Eu sempre te louvarei. Tornei-me um exemplo para muitos, porque tu és o meu refúgio seguro. Do teu louvor transborda a minha boca, que o tempo todo proclama o teu esplendor. Não me rejeites na minha velhice, não me abandone quando se vão as minhas forças. Pois os meus inimigos falam contra mim. Os que querem tirar-me a vida se reúnem e conspiram. Eles dizem, Deus o abandonou. Persigam-no e prendam-no, pois ninguém o livrará. Não fique longe de mim, ó Deus, ó meu Deus, apreste em ajudar-me. Pereçam humilhados os que me acusam. Sejam cobertores de zombaria e vexame os que querem me ferir. Mas eu sempre terei esperança e te louvarei cada vez mais. A minha boca falará sem cessar da tua justiça e dos teus incontáveis atos de salvação, ainda que eu não os conheça a todos. Com os feitos poderosos do soberano, Senhor, entrarei nos santuários. Louvarei a tua justiça, a tua única justiça. Desde a minha juventude, ó Deus, tu me tens ensinado, e até hoje eu anuncio as tuas maravilhas. Agora que sou velho e de cabelos brancos, não me abandone, ó Deus, para que eu possa falar da tua força aos nossos filhos e do teu poder às futuras gerações. Tua justiça, ó Deus, chega até os céus. Você faz coisas grandiosas. Quem se compara a você, ó Deus? Tu, que me fizeste passar muitas e duras tribulações, restaurarás a minha vida novamente. Dos abismos da terra de novo me farão subir. Tu me farás mais honrado e mais uma vez me consolarás. E eu te louvarei com a lira pela tua fidelidade, ó meu Deus. Cantarei louvores a ti com a harpa, ó Santo de Israel. Os meus lábios gritam de alegria quando eu canto louvores a ti, pois tu me redimiste. Também a minha língua falará o tempo todo da tua justiça, pois os que desejam o meu mal foram humilhados e ficaram frustrados. Concede ao rei o poder de julgar com tua justiça, ó Deus, e da tua retidão ao filho do rei. Ele governará com retidão o teu povo e com justiça os teus necessitados. Os montes trarão ameaças ao povo, como colinas fruto da justiça. Defenderá os aflitos do povo e salvará os filhos dos necessitados. Esmagará os opressores. Ele perdurará enquanto houver sol e lua, por todas as gerações. Será como chuva sobre uma máquina recém-cortada, como aguaceiros que regam a terra. Floresçam os justos nos dias do rei, e haja grandes ameaças enquanto durarem a lua. Governa ele de mar a mar e desde o rio Eufrates até os confins da terra. Inclinem-se diante dele as tribos do deserto, e os seus inimigos lambam o pó. Que os reis de Tarsis e das regiões litorâneas lhe tragam tributo. Os reis de Sabá e de Sebá lhe apresentam presentes. Inclinem-se diante dele todos os reis, e sirvam-no todas as nações. Pois ele liberta os pobres que pedem socorro, os oprimidos que não têm quem os ajuda. Ele se compadece dos fracos e dos pobres, e os salva da morte. Ele os resgata da opressão e da violência, pois aos seus olhos a vida deles é preciosa. Que ele viva, que se lhe dê o ouro de Sabá, sempre se ore por ele, e o abençoe todos os dias. Haja fartura de trigo por toda a terra, ondulando até os cumes das montanhas. Floresçam os seus frutos como os do Líbano,
e cresçam as cidades como as plantas no campo. Permaneça para sempre o seu nome e dure a sua fama tanto quanto o sol. Sejam abençoados todas as nações por meio dele, e que o chamem bendito. Bendito seja o Senhor Deus, o Deus de Israel, o único que realiza coisas maravilhosas. Bendito seja o seu glorioso nome para sempre. A terra inteira se enche da sua glória. Amém e amém. Encerram-se aqui as orações de Davi, filho de Jessé. Certamente Deus é bom para Israel, para os puros de coração. Quanto a mim, os meus pés quase tropeçaram, por pouco não escorregou, pois tive inveja dos arrogantes quando vi as borboletas desses ímpios. Eles não passam por sofrimento e têm o corpo saudável e forte. Estão livres dos fardos de todos. Não são afetados por doenças como os outros homens. Por isso, o orgulho manda servir de colar e se veste de violência. Do seu íntimo brota a maldade, da sua mente transbordam maquinações. Eles zombam e falam com mais interesse. Em sua arrogância ameaçam com opressão. Com a boca arrogam-se nos céus, e com a língua dominam a terra. Por isso o seu povo se volta para eles e bebe suas palavras até saciar-se. Eles disseram: como saberá Deus? Terá conhecimento o Altíssimo. Assim são os ímpios, sempre despreocupados, aumentam suas riquezas. Certamente me foi inútil manter puro o coração e lavar as mãos na inocência, pois o dia inteiro sou afligido e todas as manhãs sou castigado. Se eu tivesse dito, falarei como eles, teria traído os teus filhos. Quando tentei entender tudo isso, achei muito difícil para mim, até que entrei nos santuários de Deus, e então compreendi o destino dos ímpios. Certamente os pontos em terreno escorregadio e as fazes cair na ruína. Como são destruídos de repente, completamente feitos de pavor. São como um sonho que se vai quando acordamos. Quando te levantares, Senhor, tu os farás desaparecer. Quando meu coração estava amargurado e no íntimo eu senti inveja, agi como insensato e ignorante. Minha atitude para contigo era de um animal irracional. Contudo, sempre estou contigo. Toma a minha mão direita e me sustenta. Tu me dirige com o teu conselho, e depois me recebe com honras. A quem tenho no céu senão a ti? E, na terra, nada mais desejo além de estar junto a você. O meu corpo e o meu coração poderão fraquejar, mas Deus é a força do meu coração e a minha herança para sempre. Aqueles que te abandonaram sem dúvida perecerão. Tu derrotas todos os infiéis. Mas, para mim, bom é estar perto de Deus. Fiz, ó Deus, por que nos rejeitamos para sempre? Por que arde a tua ira contra as ovelhas do teu pasto? Lembra-te da tua congregação, que adquiriste desde a antiguidade, da tribo que redimiste como herança tua. Lembra-te do monte Sião, onde habitaste. Dirige os teus passos para as ruínas eternas, tudo o que o inimigo destruiu nos santuários. Os teus adversários rugem no meio da tua reunião. Eles colocam seus padrões em sinal de vitória. Parece que, em alta voz, cortaram a lenha na floresta, e com machados e martelos, todos se forneceram para atacar. Agora eles derrubaram todas as suas obras. Por fim, destrua o teu santuário. Eles incendiaram o teu templo, profanaram a habitação do teu nome. Dizem em seu coração: destruamos a sua grandeza, arrasamos todos os santuários de Deus na terra. Não vemos nossos sinais, já não há mais profeta, nem há entre nós quem saiba até quando. Até quando, ó Deus, nos desprezaremos para sempre? Até quando arderá a tua ira como fogo? Lembra-te de como nós somos breves, porque criaste os filhos dos homens em vão. Para sempre será o nosso Deus, sempre os seus feitos nos guiarão.
Ele dividiu o mar com o seu poder. Ele corte as cabeças das serpentes nas águas. Tu feriste a cabeça do Leviatã e o deste de comida aos seres que habitam os desertos. Fizeste brotar fontes e ribeiros, secoste rios poderosos. Teu é o dia, tua é a noite. Você prepara a luz e o sol. Estabeleceste todos os limites da terra. O verão e o inverno, você os formate. Lembra-te de como o inimigo insultou o Senhor. Não deixes que o povo que se levanta contra ti, ao que te despreze, se torne inimigo. Não entregues à morte a alma da tua rola. Não te esqueças da vida dos pobres. Atenta para a aliança, pois as trevas cobrem a terra. O homem violento faz violência. Não se volte para os envergonhados. Os pobres e necessitados louvem o Senhor. Levanta-te, ó Deus, e defende a tua causa. Lembra-te das ofensas que te fazem os insensatos todos os dias. Não esqueça a voz dos seus adversários. O tumulto dos que se levantam contra ti sobe continuamente. Te louvamos, ó Deus, te louvamos. É de você que conversamos, que a sua presença está perto. Quando eu escolher o tempo, eu julgarei cuidadosamente. Quando a terra treme e seus habitantes se sentem aterrorizados, eu mantenho firme as suas colunas. Eu digo aos arrogantes, não sejam arrogantes, e aos ímpios, não levantem a cabeça. Não levantem a cabeça contra os céus. Não falem com orgulho e arrogância, pois não vem do Oriente, nem do Ocidente, nem do deserto. É Deus quem julga. A um ele derruba e a outro ele exalta. Na mão do Senhor há um cálice. O vinho está espumante e cheio. Ele derrama dele, e todos os ímpios da terra beberão. Mas eu exaltarei a Deus para sempre. Eu cantarei louvores ao Deus de Jacó. Cortarei a força dos ímpios, mas a força dos justos será exaltada. Conhecido é Deus em Judá. Em Israel é grande o seu nome. Em Salém é o seu tabernáculo, e a sua morada em Sião. Ali explica os relâmpagos do arco e a espada, a guerra e todo o seu armamento. Glorioso és tu, ó Deus, mais do que os montes eternos. Os poderosos foram despojados. Eles dormiram seu sono profundo, e nenhum dos valentes conseguiu encontrar suas mãos. Ó Deus de Jacó, ao teu toque, ficaram apavorados. Por isso quem pode resistir a ti, quando você erra? Desde os céus anunciaste juízos. A terra temeu e se aquietou. Quando Deus se manifestou para julgar, para salvar a todos os oprimidos da terra. A ira dos homens te louva. Os que restam da ira tu a restringes. Façam votos ao Senhor, o seu Deus, e cumpram-nos. Todos os que estão ao redor dele tragam presentes ao Deus temível. Ele corta o espírito dos príncipes. É temido pelos reis da terra. Eu clamo a Deus com a minha voz. Clamo a Deus com a minha voz, e ele me escuta. No dia da minha angústia busquei o Senhor. À noite estendi as minhas mãos, e a minha alma não se escolheu a ser consolada. Lembro-me de Deus, e faço barulho, lamento, e o meu espírito desfalece. Pausa, não me deixa dormir. A minha inquietação aumenta. Lembro-me dos dias antigos, lembro-me dos anos passados. À noite medito em meu coração, e a minha alma indaga. Porventura, rejeitará o Senhor para sempre. Nunca mais será favorável. Será que a sua espera acabou? Fim da sua promessa para todas as gerações. Esqueceu-se Deus de ter misericórdia. Na sua ira, fechou a sua compaixão. Pausa. Então eu digo, é a minha dor que a direita do Altíssimo mudou. Lembro-me das obras do Senhor. Trago a lembrança como suas maravilhas da antiguidade. Medite em todas as suas obras e reflita sobre as suas realizações. Ó Deus, o teu caminho está no santuário,
Que Deus é tão grande como o nosso Deus. Tu és o Deus que faz maravilhas. Mostraste entre os povos o teu poder. Com o teu braço redimiste o teu povo, os filhos de Jacó e de José. Pausa. As águas te viram, ó Deus. As águas te viram e temeram. Até os abismos se estremeceram. As nuvens derramaram águas. Os céus trovejaram. As tuas flechas passaram. O trovão ressoou em seu círculo. Relâmpagos iluminaram o mundo. A terra se agitou e tremeu. Teu caminho foi pelo mar, e as tuas veredas pelas grandes águas, e as tuas pisadas não foram reconhecidas. Conduziste o teu povo como ovelhas pela mão de Moisés e Arão. Ó povo meu, escute a minha lei. Inclina o teu ouvido para as palavras da minha boca. Abrirei a minha boca em parábolas. Exporei enigmas dos tempos antigos. O que ouvimos e aprendemos, o que nossos pais nos contaram. Não encobriremos aos nossos filhos. Contaremos à próxima geração os louvores do Senhor, o seu poder e as maravilhas que fizeram. Ele transmitiu um testemunho em Jacó e colocou uma lei em Israel, ordenando aos nossos pais que a transmitissem aos filhos, para que a próxima geração a conheça, e os filhos que ainda não nasceram, e que por sua vez contassem aos seus filhos. Assim, eles colocariam a sua confiança em Deus e não se esqueceriam das obras de Deus, mas guardariam os seus mandamentos. Não se tornariam como seus pais, geração teimosa e rebelde, geração de coração inconstante, cuja alma não foi fiel a Deus. Os filhos de Efraim, armados e experientes, voltaram as costas no dia da batalha. Não guardaram a aliança de Deus e recusaram andar na sua lei. Esqueceram-se das suas obras e das maravilhas que lhes foram mostradas. Ele fez maravilhas diante de seus pais, na terra do Egito, no campo de Zoã. Ele dividiu o mar e os fez passar. Fez as águas pararem como um muro. Durante o dia os guiou com uma nuvem e toda a noite com uma luz de fogo. Fendeu as rochas no deserto e deu-lhes de beber, como de um abismo profundo. Fez brotar ribeiros da rocha e as águas desceram como rios. Mas continuou a pecar contra ele, rebelando-se contra o Altíssimo no deserto. Tentaram a Deus nos seus corações, pedindo comida à vontade, e disseram: por acaso Deus pode preparar uma mesa no deserto? Vendo que ele feriu a rocha, e as águas jorraram, e os ribeiros transbordaram, mas ele ainda não pode dar-nos pão? Também pode dar carne ao seu povo. Por isso, o Senhor ouviu e se indignou, e um fogo ardeu contra Jacó, e um ira levantou-se contra Israel. Porque não cremos em Deus, nem confiamos na sua salvação. Todavia, ele tentou as nuvens lá de cima e abriu as portas dos céus, e fez chover sobre eles o maná para comer. Deu-lhes do pão do céu. O homem comeu o pão dos anjos, deu-lhes comida à vontade. Fez soprar o vento do oriente nos céus e trouxe com o seu poder o vento sul. Fez chover sobre eles carne como poeira, e aves como as areias do mar. Fez cair no meio do seu acampamento e ao redor de suas habitações. Assim, comeram e se fartaram, e ele lhes deu o que desejavam, antes que se afastasse o desejo deles, enquanto ainda tinha comida na boca. A ira de Deus levantou-se contra eles e matou os mais robustos entre eles, e derrubou os escolhidos de Israel. Com tudo isso ainda pecaram e não creram nas suas maravilhas. Portanto, ele consumiu os seus dias na vaidade e os seus anos na aflição. Quando os matavam, então o buscavam. Voltavam-se e buscavam a Deus. Lembravam-se de que Deus era a sua rocha e o Deus Altíssimo, seu Redentor. Mas o lisonjeavam com a boca e ele mentia com a língua, pois o seu coração não era sincero para com ele, nem eram fiéis à sua aliança. Contudo, ele se compadeceu da sua iniquidade e não os destruiu. Muitas vezes,
desviou a sua ira e não despertou toda a sua indignação. Lembrou-se de que eram carne, um sopro que passa e não volta. Quantas vezes se rebelaram contra ele no deserto e ofenderam na terra sem água. Voltaram a tentar a Deus e ofenderam o Santo de Israel. Não se lembraram do seu poder, do dia em que os redimiu da opressão, quando fez as suas maravilhas no Egito e os seus feitos nas campinas de Zoã. Transformou os rios em sangue e as suas correntes em água para que não bebessem. Enviou-lhes moscas que os consumiram e rãs que os arruinaram. Deu-lhes a colheita de gafanhotos e a produção dos seus trabalhos, a lagarta. Feriu os seus vinhos e as suas figueiras, e corteu as suas árvores. Enviou-lhes a sua ira e a destruição e a morte. Ele inveja sobre eles a sua ardente ira, fúria, indignação e angústia. Uma missão de anjos de destruição. Abriu um caminho para sua ira e não os livrou da morte, mas entregue à peste. E feriu os primogênitos do Egito, as primícias da força na tenda de Cã. Mas fez o seu povo partir como ovelhas e os guiou pelo deserto. Ele os converteu com segurança e não temeram, mas o mar cobriu seus inimigos. Ele os levou ao seu limite santo, a montanha que a sua mão direita conquistou. Expulsou as nações diante deles e repartiu-lhes por herança a terra por sorte. Fez que as tribos de Israel habitassem nas suas tendas. Mas eles provocaram a Deus, o Deus Altíssimo, e não guardaram os seus mandamentos. Recuaram e foram infiéis como seus pais. Tornou-se um arco enganoso. Provocaram a sua ira com os seus altos e incenso aos ídolos. Deus escolheu e se indignou e rejeitou completamente Israel, e abandonou o tabernáculo de Siló, a tenda que estava prevista entre os homens, e entregou o seu poder ao cativeiro e a sua glória nas mãos do inimigo. Também entregou seu povo à espada e se indignou contra sua herança. O fogo consumiu seus jovens, e as suas virgens não foram cantadas. Seus sacerdotes caíram pela espada, e suas viúvas não fizeram luto. Então o Senhor se despertou como um herói, como um valente que gritou de guerra. Ele feriu seus inimigos pelas costas, deu-lhes a sua eterna vergonha, e rejeitou a tenda de José e não escolheu a tribo de Efraim, mas escolheu a tribo de Judá, o monte Sião, que ele amava, e construiu o seu santuário como os altos céus, como a terra que firmou para sempre. Escolheu a Davi, seu servo, e o tomou das ovelhas do rebanho. Tomou das ovelhas que amamentava e o trouxe para ser o pastor de Jacó, seu povo, e de Israel, sua herança. Assim, ele é pastoreado com integridade de coração e guiado com a habilidade de suas mãos. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo e deixaram Jerusalém nas ruínas. Deixaram os corpos dos teus servos como comida para as aves do céu, as carnes dos teus fiéis, para as feras da terra. Derramaram o seu sangue como água ao redor de Jerusalém, e não houve quem o sepultasse. Tornamo-nos um objeto de zombaria para os nossos vizinhos, escândalo e opróbrio para os que estão ao nosso redor. Até quando, Senhor, ficará irado para sempre? Arderá a tua ira como fogo. Derrama a tua indignação sobre as nações que não te conhecem e sobre os reinos que não invocam o teu nome. Pois devoraram a Jacó e deixaram sua morada em ruínas. Não lembre-se contra nós as iniquidades dos nossos pais. Que a tua compaixão venha logo ao nosso encontro, pois estamos muito abatidos. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, por amor do teu nome. Porque as nações dirão: onde está o seu Deus? Diante de nós, faça-se conhecer a vingança do sangue dos teus servos que foi derramado. Chegue até ti o gemido do cativo. Segundo a grandeza do teu braço, preserva os condenados à morte.
e faze aos nossos vizinhos 7 vezes mais do que nos ofenderam, pelo escárnio que fez a ti, Senhor. Assim, nós, o teu povo e o rebanho do teu pasto, te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus louvores. Ouve, ó pastor de Israel, que você faz ouvir entre os querubins. Resplandece, desperta a tua força e vem nos salvar. Senhor Deus dos exércitos, restaurantes, faze brilhar o teu rosto e seremos salvos. Até quando, Senhor, você estará irado contra a oração do seu povo? Dá-lhes pão de lágrimas, e para beber, lágrimas em abundância. Faz-nos objeto de disputa para nossos vizinhos. Os nossos inimigos zombam de nós. Senhor Deus dos exércitos, restaurantes, faze brilhar o teu rosto, e seremos salvos. Trouxeste uma videira do Egito, expulsaste as nações e as plantaste. Prepare-lhe um lugar. Fez-se ela lançar raízes e encher a terra. Como suas sombras cobriram os montes, e os seus ramos, os cedros gigantes. Ela se estendeu até o mar, e os seus ramos até o rio, porque você derrubou suas cercas, permitindo que todos os que passam por ela a colham. O javali da floresta a devasta, e as feras do campo a devoram. Volta-te para nós, ó Deus dos exércitos, olha dos céus, e vê, e visite esta vinha. Protege a videira que a tua mão direita plantou. O rebento que fortaleceste para ti foi queimada pelo fogo, está cortada. Eles perecem diante da tua repreensão. Seja a tua mão sobre o homem da tua mão direita, sobre o filho do homem, a quem fortaleceste para ti. Então, não nos afastaremos de ti. Vivifica-nos e invocaremos o teu nome. Senhor Deus dos exércitos, restaurantes, faze brilhar o teu rosto e seremos salvos. Cantai de júbilo a Deus, força nossa. Celebrai o Deus de Jacó. Salmodiai e fazei soar o tamboril, uma suave harpa com o saltério. Tocai a trombeta na festa da lua nova, na lua cheia, dia da nossa festa. Porque isto é um estatuto para Israel, uma ordenança de Deus de Jacó. Ele tentou como testemunhar a José, quando saiu contra a terra do Egito. Ouviu uma língua que não conhecia. Tirei dos seus ombros a carga. Suas mãos foram livres dos cestos. Na angústia clameste e te livrei. Do recôndito do trovão te respondi. Provei-te junto às águas de Meribá. Ouve, povo meu, quero exortar-te. Ai, se me escutasses, ó Israel, não haja no meio de ti Deus alheio, nem te prostres ante Deus estranho. Eu sou o Senhor, teu Deus, que te tirei da terra do Egito. Abre bem a tua boca e te encherei. Mas o meu povo não me quis ouvir a voz, e Israel não me atendeu. Assim, deixei-o andar na teimosia do seu coração. Melhore os seus próprios conselhos. Ai, se o meu povo me escutasse, se Israel andasse nos meus caminhos, eu, de pronto, abateria o inimigo e deitaria a mão contra os seus adversários. Os que aborrecem ao Senhor se lhe submetem, e isto duraria para sempre. Eu o sustentaria com o trigo mais fino, e o saciaria com o mel saído da rocha. Deus se levanta na congregação divina, no meio dos deuses, julgo. Até quando julgareis injustamente e tomareis partido pela causa dos ímpios? Defendei o fraco e o órfão, fazei justiça ao aflito e ao desamparado. Livrai o pobre e o necessitado, tirai-os das mãos dos ímpios. Eles nada sabem, nem entendem, vagueiam nas trevas, vacilam todos os fundamentos da terra. Eu disse, sois deuses, assimis todos filhos do Altíssimo. Todavia, como homens morrem e caemeis como qualquer dos príncipes. Levanta-te, ó Deus, julga a terra,
pois a ti compete a herança de todas as nações. Ó Deus, não te cales, não te emudeças, nem fiques impassível, ó Deus, porque eis que os teus inimigos se alvoroçam, e os que te odeiam levantam a cabeça. Tramam astutamente contra o teu povo e conspiraram contra os teus protegidos. Dizem: vinde, risquemo-los de entre as nações, e não haja mais memória do nome de Israel, pois tramam concordemente e firmam aliança contra ti. As tendas de Edom e os ismaelitas, Moabe e os agarenos, Gebal, Amon e Amaleque, a Filístia com os moradores de Tiro. Também a Assíria se alia com eles, e se especifica braço forte aos filhos de Ló. Faze-los como fizeste a Midian, como a Sísera e o Jabim junto ao ribeiro de Quizon, os quais pereceram em Endor, se adubo para a terra. Sejam os seus nobres como Oreb e como Zeeb, e todos os seus príncipes como Zeba e Salmuna, que disseram: apoderemo-nos das habitações de Deus. Deus meu, fazes como folhas impelidas por um vendaval, como a palha ao léu do vento. Como o fogo devora um bosque e a chama abrasa os montes. Assim os persegue com o teu vendaval e os aterra com o teu furacão. Enche-lhes o rosto de ignomínia, para que busquem o teu nome. Senhor, sejam envergonhados e confundidos perpetuamente. Perturbem-se e pereçam, para que saibam que tu, a quem só pertence o nome de Senhor, é o Altíssimo sobre toda a terra. Quão amáveis são os teus tabernáculos, Senhor dos exércitos! A minha alma suspira e desfalece pelos átrios do Senhor. O meu coração e a minha carne exultam pelo Deus vivo. O pardal encontrou casa, e a andorinha, ninho para si, onde acolhe os seus filhotes. Eu, os teus altares, Senhor dos exércitos, Rei meu e Deus meu. Bem-aventurados os que habitam em sua casa, louvam-te perpetuamente. Bem-aventurado o homem cuja força está em ti, em cujo coração se encontram os caminhos aplanados, o qual, passando pelo vale árido, faz dele um manancial. De vitórias o cobre a primeira chuva. Vão indo de força em força, cada um deles aparece diante de Deus em Sião. Senhor Deus dos exércitos, escuta a minha oração, inclina os ouvidos, ó Deus de Jacó. Olha, ó Deus, escudo nosso, e contempla o rosto do teu ungido, pois um dia nos teus átrios vale mais que 1000. Prefiro estar à porta da casa do meu Deus, a permanecer nas tendas da perversidade, porque o Senhor Deus é sol e escudo, o Senhor dá graça e glória. Nenhum bem sonega aos que andam remente. Ó Senhor dos exércitos, feliz o homem que em ti confia. Favoreceste, Senhor, a tua terra. Restauraste a prosperidade de Jacó. Perdoaste a iniquidade do teu povo. Encobriste os seus pecados todos. Afastaste toda a tua indignação e desististe do ardor da tua ira. Restaura-nos, ó Deus da nossa salvação, e retira de nós a tua ira. Estarás para sempre irado contra nós, prolongarás sua ira por todas as gerações. Porventura, não tornarás a vivificar-nos, para que em ti se regozije o teu povo. Mostra-nos, Senhor, a tua misericórdia e concede-nos a tua salvação. Escutarei o que Deus, o Senhor, disser, pois falará de paz ao seu povo e aos seus santos, e que jamais cairá em insensatez. Próxima está a sua salvação dos que o temem, para que a glória assista em nossa terra. Encontrarão-se a graça e a verdade, a justiça e a paz se beijaram. Da terra brota a verdade, dos céus a justiça baixa o seu olhar. Também o Senhor dará o que é bom, e a nossa terra produzirá o seu fruto. A justiça futura dele, cujas pegadas ela transforma em caminho. Inclina, Senhor, os teus ouvidos e responde-me, pois estou aflito e necessitado. Preserva minha alma, pois eu sou piedoso,
Tu, Deus meu, salva o teu servo que em ti confia. Compadece de mim, ó Senhor, pois a ti clamo de contínuo. Alegra a alma do teu servo, porque a ti, Senhor, elevo a minha alma. Pois tu, Senhor, és bom e compassivo, abundante em benignidade para com todos os que te invocam. Escuta, Senhor, a minha oração e atende à voz das minhas súplicas. No dia da minha angústia, clamo a ti, porque me responde. Não há entre os deuses semelhantes a ti, Senhor, não existe nada que se compare às suas obras. Todas as nações que Fizerameste virão, prostrar-se-ão diante de ti, Senhor, e glorificarão o teu nome. Pois você é grande e opera maravilhas, só tu és Deus. Ensina-me, Senhor, o teu caminho, e andarei na tua verdade. Dispõe-me o coração para só temer o teu nome. Dar-te-ei graças, Senhor, Deus meu, de todo o coração, e glorificarei para sempre o teu nome. Pois grande é a tua misericórdia para comigo, e me livraste da morte. Ó Deus, o soberbo se tem levantado contra mim, e um bando de violentos atenta contra a minha vida. Não te compartilhe. Mas tu, Senhor, és Deus compassivo e cheio de graça, paciente e grande em misericórdia e em verdade. Volta-te para mim e compadece-te de mim. Conceda a tua força ao teu servo e salve o filho da tua serva. Mostra-me um sinal do teu favor, para que o vejam os que me odeiam e se envergonhem. Pois tu, Senhor, me ajudas e me consolas. Fundada por ele sobre os montes santos. O Senhor ama as portas de Sião mais do que todas as habitações de Jacó. Coisas gloriosas se dizem de ti, ó cidade de Deus. Dentre os que me conhecem, farei menção de Raabe da Babilônia. Eis aí Filístia, Tiro e Etiópia lá nasceram. De Sião, porém, se diz, todos estes nasceram nela, e o próprio Altíssimo a princípios. Ó Senhor, ao registrador dos povos, dirá, este nasceu lá. E tanto os cantores como os tocadores de instrumentos dirão, todas as minhas fontes são em ti. Ó Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite clamo diante de ti. Chegue à tua presença a minha oração, inclina os teus ouvidos ao meu clamor. Pois a minha alma está farta de machos, e a minha vida já se aproxima da sepultura. Sou contado com os que baixam a cova. Sou como homem sem força, atirado entre os mortos, como os feridos de morte que jazem na sepultura, dos quais já não te lembram e que isolados da tua mão. Puseste-me na cova mais profunda, em lugares tenebrosos, nos abismos. Sobre mim pesa o teu furor. Tu me abates com todas as tuas ondas. Junto de mim os meus conhecidos. Puseste-me em extrema abominação para com eles. Estou fechado e não posso sair. Os meus olhos desfalecem de aflição, dia após dia. Tenho clamado a ti, Senhor. Tenho estendido para ti como minhas mãos. Mostrarás tu as maravilhas, os mortos, ou os mortos se levantarão e te louvarão. Será anunciada a tua espera na sepultura, ou a tua fidelidade no abismo. Acaso, nas trevas se manifestam como suas maravilhas, e sua justiça na terra do esquecimento. Mas eu, Senhor, clamo a ti por socorro, e antemanhã já se antecipa diante de ti a minha oração. Porque rejeitas, Senhor, a minha alma, porque se esconde de mim o rosto. Estou aflito e estou prestes a expirar desde a minha mocidade. Sob o peso dos teus terrores, estou desorientado. Por sobre mim passaram as tuas iras. Os teus pavores deram cabo de mim. Eles me rodeiam como águas contínuas. Um tempo me circundam. Para longe de mim afastaste amigos e companheiros. Os meus conhecidos são trevas. As benignidades do Senhor cantarei perpetuamente.
Com a minha boca manifestarei a tua fidelidade de geração em geração. Pois disse eu, a tua benignidade está firmada para sempre, a tua fidelidade, tu a confirmarás nos céus, dizendo, fiz aliança com o meu escolhido e jurei a Davi, meu servo. Para sempre estabelecerei a tua descendência e firmarei o teu trono de geração em geração. Celebram os céus as tuas maravilhas, ó Senhor, e, na Assembleia dos Santos, a tua fidelidade. Pois quem nos céus é comparável ao Senhor, entre os seres celestiais? Quem é semelhante ao Senhor? Deus é sobremodo tremendo na Assembleia dos Santos e temível sobre todos os que o rodeiam. Ó Senhor, Deus dos exércitos, quem é poderoso como tu? Senhor, com a tua fidelidade ao redor de ti, dominas a fúria do mar. Quando as suas ondas se levantam, tu as amainas. Calcaste a Raabe como um ferido de morte. Com o teu poderoso braço dispersaste os teus inimigos. Teus são os céus, tua é a terra, o mundo e a sua plenitude. Tu os fundaste, o norte e o sul, tu os criaste. O Tabor e o Hermon jubilam em teu nome. O teu braço é armado de poder, forte é a tua mão, e elevada a tua destra. Justiça e direito são o fundamento do teu trono. Graça e verdade te precedem. Bem-aventurado o povo que conhece os vivas de júbilo, que anda, ó Senhor, na luz da tua presença. Em teu nome, de contínuo se alegra e na tua justiça se exalta. Porquanto tu és a glória de sua força. No teu favor avulta o nosso poder. Pois ao Senhor pertence o nosso escudo, e ao Santo de Israel, o nosso Rei. Outrora, falaste em visão aos teus santos e disseste, coloquei uma coroa sobre um herói, exaltei um escolhido do povo. Encontrei Davi, meu servo, com meu santo óleo o ungi. A minha mão será firme com ele, e o meu braço o fortalecerá. O inimigo jamais o surpreenderá, nem o filho da perversidade o afligirá. Esmagarei diante dele os seus adversários e ferirei os que o odeiam. A minha fidelidade e a minha benignidade estarão com ele, e em meu nome será exaltado o seu poder. Porei a sua mão sobre o mar e a sua direita sobre os rios. Ele me invocará, dizendo, tu és meu Pai, meu Deus e a rocha da minha salvação. Falo-ei, por isso, meu primogênito, o mais elevado entre os reis da terra. Conservar-lhe-ei para sempre a minha graça, e firme com ele a minha aliança. Farei durar para sempre a sua descendência e o seu trono, como os dias do céu. Se os seus filhos deixarem a minha lei e não andarem nos meus juízos, se violarem os meus preceitos e não guardarem os meus mandamentos, então punirei com vara as suas transgressões e com açoites a sua iniquidade. Mas jamais retirarei dele a minha bondade, nem desmentirei a minha fidelidade. Não violarei a minha aliança, nem modificarei o que os meus lábios proferiram. Uma vez jurei por minha santidade, e serei o falso a Davi. A sua posteridade durará para sempre, e o seu trono, como o sol perante mim. Será estabelecido para sempre como a lua e fiel como a testemunha no espaço. Tu, porém, o rejeitaste e o repudiaste, e te indignaste com o teu ungido. Aborreceste a aliança com o teu servo, profanaste-lhe a coroa, arrojando-a ao chão. Derribaste todos os seus muros, arruinaste as suas fortificações. Todos os que passam pelo caminho o despojam. Tornou-se o opróbrio dos seus vizinhos. Exaltaste a destra dos seus adversários e alegraste todos os seus inimigos. Também embotaste o fio da sua espada e não o sustentaste na batalha. Fizeste cessar o seu esplendor e deitaste por terra o seu trono. Abreviaste os dias da sua mocidade e o cobriste de ignomínia. Até quando, Senhor, esconder-te-as para sempre? Arderá a tua ira como fogo,
Lembra-te de como é curta a minha vida, porque criarias debalde todos os filhos dos homens. Que homem há que viva e não veja a morte, ou que se livre do poder do mundo invisível? Senhor, onde estão, outrora, as tuas benignidades, que juraste a Davi na tua fidelidade? Lembra-te, Senhor, do opróbrio que me lançam os teus servos e de como trago no peito todos os muitos povos. Com que afrontas, Senhor, os teus inimigos têm vilipendiado, sim, vilipendiado os passos do teu ungido. Bendito seja o Senhor para sempre. Amém e amém. Senhor, tu tens sido o nosso refúgio, de geração em geração. Antes que os montes nascessem e se formassem a terra e o mundo, de eternidade a eternidade, tu és Deus. Tu reduz o homem ao pó e dizes: tornai filhos dos homens. Pois 1000 anos, aos teus olhos, são como o dia de ontem que se foi e como a vigília da noite. Tu os arrastas na torrente, são como um sono, como a relva que floresce de madrugada. De madrugada, viceja e floresce, à tarde, murcha e seca. Pois somos consumidos pela tua ira e pelo teu furor, conturbados. Diante de ti puseste as nossas iniquidades, e, sob a luz do teu rosto, os nossos pecados ocultos. Pois todos os nossos dias se passam na tua ira, acabar-se os nossos anos como um breve pensamento. Os dias da nossa vida sobem a 70 anos, ou, em havendo vigor, a 80. Neste caso, o melhor deles é canseira e enfado, porque tudo passa rápido e nós voamos. Quem conhece o poder da tua ira e a tua cólera, segundo o medo que te é devido, ensina-nos a contar nossos dias, para que alcancemos corações saudáveis. Volta-te, Senhor, até quando? Tem compaixão dos teus servos. Sacia-nos de manhã com a tua benignidade, para que cantemos de júbilo e nos alegremos todos os nossos dias. Alegra-nos por tantos dias quantos nos tens afligido, por tantos anos quanto suportamos a adversidade. Aos teus servos aplicam-se as tuas obras, e aos teus filhos a tua glória. Seja sobre nós a graça do Senhor, nosso Deus. Confirme sobre nós as obras das nossas mãos. Sim, confirme a obra das nossas mãos. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor: Ele é o meu refúgio e a minha fortaleza, o meu Deus, em quem confio. Pois ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Cobrir-te-á com as suas penas, e sob as suas asas estarão seguros. A sua verdade é pavês e escudo. Não te assustarás do terror noturno, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga nas trevas, nem da mortalidade que assola ao meio-dia. Caia 1000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, você não será atingido. Somente com os teus olhos contemplaremos e veremos o castigo dos ímpios. Pois disseste: o Senhor é o meu refúgio. Fizeste do Altíssimo a tua morada. Nenhum mal te acontecerá, praga não chegará à tua tenda. Porque aos seus anjos darão ordens a teu respeito, para que te guardem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para não tropeçar na alguma pedra. Pesarás o leão e a áspide, calcarás aos pés o leãozinho e a serpente. Porque a mim se apegou com amor, eu o livrarei. Pô-lo-ei a salvo, porque conhece o meu nome. Ele me invocará, e eu responderei. Na sua angústia, eu estarei com ele, livrá-lo-ei e o glorificarei. Saciá-lo-ei com longevidade e lhe mostrarei a minha salvação. Bom é render graças ao Senhor e cantar louvores ao teu nome, ó Altíssimo. Anuncie de manhã a tua misericórdia e, durante as noites, a tua fidelidade, com instrumentos de 10 cordas, com saltério e com a solenidade da harpa.
pois me alegreste, Senhor, com os teus feitos, exultarei nas obras das tuas mãos. Quão grandes, Senhor, são as tuas obras, os teus pensamentos, que profundos! O inepto não compreende, e o estulto não percebe isto. Ainda que os ímpios brotem como a erva e floresçam todos os que praticam a iniquidade, nada obstante, serão destruídos para sempre. Tu, porém, Senhor, é o Altíssimo eternamente. Eis que os teus inimigos, Senhor, eis que os teus inimigos perecerão. Serão dispersos todos os que praticarem a iniquidade. Porém, tu exaltas o meu poder, como o do boi selvagem. Derrama sobre mim o óleo fresco. Os meus olhos veem a ruína dos meus inimigos, e os meus ouvidos ouvem os malfeitores que se levantam contra mim. O justo florescerá como a palmeira, crescerá como o cedro no Líbano. Plantados na casa do Senhor, florescerão nos átrios do nosso Deus. Na velhice darão ainda frutos, serão cheios de seiva e de verdor, para anunciar que o Senhor é reto. Ele é a minha rocha, e nele não há injustiça. Rainha o Senhor, vestiu-se de majestade. De poder se revestiu o Senhor e se cingiu. Firmou o mundo, que não vacila. Desde a antiguidade está firme o teu trono. Você é desde a eternidade. Levantam os rios, ó Senhor, levantam os rios o seu bramido, levantam os rios o seu fragor. Mas o Senhor nas alturas é mais poderoso do que o bramido das grandes águas, do que os poderosos vagalhões do mar. Fidedignos são os teus testemunhos. A tua casa convém a santidade, Senhor, para todo o sempre. Ó Senhor, Deus das vinganças, ó Deus das vinganças, resplandece. Exalta-te, ó juiz da terra, dá o pagamento aos soberbos. Até quando, Senhor, até quando os ímpios saltarão de prazer? Proferem impiedades e falam coisas duras. Vangloriam-se os que praticam a iniquidade. Esmagam o teu povo, Senhor, e oprimem a tua herança. Matam a viúva e o estrangeiro, e os órfãos assassinaram. E dizem: o Senhor não vê, o Deus de Jacó não percebe. Atendei, ó estúpidos dentre o povo, e vós, insensatos, quando sereis prudentes? O que fez o ouvido, acaso, não ouvirá? E o que formou os olhos, será que não enxerga? Porventura, quem disciplina as nações não concordará? Aquele que dá ao homem o conhecimento. O Senhor conhece os pensamentos do homem, que são pensamentos. Bem-aventurado o homem, Senhor, a quem tu repreendes, a quem ensina a tua lei, para lhe dar descanso dos dias maus, até que se abra a cova para o ímpio. Pois o Senhor não há de rejeitar o seu povo, nem desamparar a sua herança. Mas a justiça se converterá em justiça, e seguiremos todos os retos de coração. Quem se levantará a meu favor contra os perversos? Quem estará por mim contra aqueles que praticam a iniquidade? Se não for o auxílio do Senhor, já a minha alma habitaria no lugar do silêncio. Quando eu digo: resvala-me o pé, a tua benignidade, Senhor, me sustém. Nos muitos cuidados que dentro de mim se multiplicam, as tuas consolações me alegram a alma. Pode, por acaso, associar-se contigo o trono da iniquidade, que foge o mal tendo por pretexto uma lei. Ajuntam-se contra a vida do justo e condenam o sangue inocente. Mas o Senhor é o meu baluarte e o meu Deus, o rochedo em que me abrigo. Sobre eles fazem recair a sua iniquidade, e pela malícia deles próprios os destruirá. O Senhor, nosso Deus, os exterminará. Vinde, cantemos ao Senhor, jubilemos a rocha da nossa salvação. Saiamos ao seu encontro com ações de graças, vitoriemo-lo com salmos. Porque o Senhor é o Deus supremo e o grande Rei acima de todos os deuses.
Nas suas mãos estão as profundezas da terra e as alturas dos montes que pertencem. Dele é o mar, pois ele o fez, obra de suas mãos, dos continentes. Vinde, adoramos e prostremo-nos. Ajoelhemos diante do Senhor, que nos criou. Ele é o nosso Deus, e nós, povo do seu pasto e ovelhas da sua mão. Hoje, se ouvirdes a sua voz, não durais o coração, como em Meribá, como no dia de Massá, no deserto, quando seus pais me examinarem, pondo-me à prova, não obstante tenham visto as minhas obras. Durante 40 anos estive desgostado com aquela geração e disse: é povo de coração transviado, não conhece os meus caminhos. Por isso, jurei na minha ira: não entrarão no meu descanso. Cantai ao Senhor um cântico novo, cantai ao Senhor todas as terras. Cantai ao Senhor, bendizei o seu nome. Proclamai a sua salvação dia após dia. Anunciai entre as nações a sua glória, entre todos os povos, como suas maravilhas. Porque grande é o Senhor e muito digno de ser louvado, temível mais que todos os deuses. Porque todos os deuses dos povos são ídolos, o Senhor, porém, fez os céus. Glória e majestade estão diante dele, força e formosura no seu santuário. Tributai ao Senhor, ó famílias dos povos, tributo ao Senhor glória e força. Tributai ao Senhor a glória devida ao seu nome. Trazei ofertas e entrei nos seus átrios. Adorai o Senhor na beleza da santidade. Tremei diante dele todas as terras. Dizei entre as nações: Rainha o Senhor. Ele firmou o mundo para que não se abale, e julgou os povos com equidade. Alegrem-se os céus, e a terra exulte. Ruja o mar e sua plenitude. Siga o campo e tudo o que nele há. Regozijem-se todas as árvores do bosque, na presença do Senhor, porque vem julgar a terra. Julgará o mundo com justiça e os povos, dependendo de sua fidelidade. Rainha, ó Senhor, regozije-se a terra, alegrem-se as muitas ilhas. Nuvens e escuridão o rodeiam. Justiça e juízo são a base do seu trono. Diante dele vai um fogo que consumirá os inimigos ao redor. Os seus relâmpagos alumiam o mundo. A terra os vê e estremece. Derretem-se como cera os montes, na presença do Senhor de toda a terra. Os céus anunciam a sua justiça, e todos os povos veem a sua glória. Sejam confundidos todos os que servem imagens de escultura, os que se gloriam de ídolos. Prostrai-vos diante dele, todos os deuses. Sião ouve e se alegra. As filhas de Judá exultam por causa da tua justiça, ó Senhor. Pois tu, Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra, muito mais elevado que todos os deuses. Vós que amo o Senhor, detesto o mal. Ele guarda a alma dos seus santos, livra-os da mão dos ímpios. A luz difunde-se para o justo e a alegria para os retos de coração. Alegrai-vos no Senhor, ó justos, e dai louvores ao seu santo nome. Cantai ao Senhor um cântico novo, porque ele fez maravilhas. A sua destra e o seu braço santo lhe alcançaram a vitória. O Senhor fez notória a sua salvação. Manifestou a sua justiça perante os olhos das nações. Lembrou-se da sua misericórdia e da sua fidelidade para com a casa de Israel. Todos os confins da terra viram a salvação do nosso Deus. Celebrai com júbilo ao Senhor, todos os confins da terra. Aclamai, regozijai-vos e cantai louvores. Cantai com harpa louvores ao Senhor, com harpa e voz de canto, com trombetas e ao som de buzinas. Exultai perante o Senhor, que é Rei. Ruja o mar e a sua plenitude, o mundo e os que nele habitam. Os rios batam as palmas e, juntos,
cantem de júbilo os montes, na presença do Senhor, porque ele vem julgar a terra. Julgará o mundo com justiça e os povos com equidade. Reina, ó Senhor, tremam os povos. Ele está entronizado acima dos querubins, abale-se a terra. O Senhor é grande em Sião e sobremodo elevado acima de todos os povos. Celebrem eles o teu nome, grande e tremendo, porque é santo. É Rei poderoso que ama a justiça. Tu firmas a equidade, executas o juízo e a justiça em Jacó. Exaltai ao Senhor, nosso Deus, e prostrai-vos ante o escabelo dos seus pés, porque ele é santo. Moisés e Arão, entre os seus sacerdotes, e Samuel, entre os que lhe invocavam o nome, clamavam ao Senhor, e ele os ouvia. Na coluna de nuvem eles conhecem. Eles guardavam os seus testemunhos e os estatutos que lhes dera. Tu lhes respondeste, Senhor, nosso Deus. Foste para eles Deus perdoador, ainda que vingador dos seus feitos. Exaltai ao Senhor, nosso Deus, e prostrai-vos ante o seu santo monte, porque santo é o Senhor, nosso Deus. Celebrai com júbilo ao Senhor todas as terras. Servi ao Senhor com alegria. Apresentai-vos diante dele com cântico. Sabei que o Senhor é Deus. Foi ele quem nos fez, e dele somos. Somos o seu povo e rebanho do seu pasto. Entrai por suas portas com ações de graças e nos seus átrios, com hinos de louvor. Rendei-lhe graças e bendizei-lhe o nome. Porque o Senhor é bom, a sua misericórdia dura para sempre, e, de geração em geração, a sua fidelidade. Cantarei a bondade e a justiça. A ti, Senhor, cantarei. Atentarei sabiamente ao caminho da perfeição. Ó, quando virás ter comigo, andarei em minha casa com integridade de coração. Não porei coisa injusta diante dos meus olhos. Aborreço o proceder dos que se desviam. Nada disso se me pegará. Longe de mim o coração perverso. Não quero conhecer o mal. Ao que difama o próximo às ocultas, a esse destruirei. O que tem olhar altivo e coração soberbo, não o tolerarei. Os meus olhos procurarão os fiéis da terra, para que habitem comigo. O que anda em reto caminho, esse me servirá. Não há de ficar em minha casa o que usa de fraude. O que profere mentiras não permanecerá ante os meus olhos. Manhã após manhã destruirei todos os ímpios da terra, para desarraigar da cidade do Senhor todos os que praticam a iniquidade. Ouve, Senhor, a minha súplica, e chegue a ti o meu clamor. Não me ocultes o rosto no dia da minha angústia. Inclina-me os ouvidos. No dia em que eu clamar, dá-te pressa em acudir-me. Porque os meus dias, como fumaça, se desvanecem, e os meus ossos ardem como lenha. Ferido como a erva, secou-se o meu coração. Até me esqueço de comer o meu pão. Já os meus ossos se apegam à pele, por causa do meu gemido incessante. Sou como o pelicano no deserto, como a coruja das ruínas. Não durmo e sou como o passarinho solitário nos telhados. Os meus inimigos me insultam a toda hora, furiosos contra mim. Praguejam com o meu próprio nome. Por pão tenho comido cinza e misturado com lágrimas a minha bebida. Por causa da tua indignação e da tua ira, porque me levantaste e me arremessaste. Os meus dias são como a sombra que declina, e eu vou secando como a relva. Tu, porém, Senhor, permaneces para sempre, e a memória do teu nome, de geração em geração. Levantar-te-as e terás piedade de Sião, pois é tempo de te compadeceres dela, é chegada a hora. Porque os teus servos amam até as pedras de Sião e se condoem do seu pó. As nações temerão o nome do Senhor, e todos os reis da terra, a sua glória. Porque o Senhor edificou a Sião, apareceu na sua glória. Atendeu à oração do desamparado e não lhe desdenhou as súplicas.
Ficará isto registrado para a geração futura, e um povo, que há de ser criado, louvará ao Senhor, que dos altos céus contemplou. Das alturas olhou o Senhor para a terra, para ouvir o gemido dos cativos e libertar os condenados à morte, a fim de que seja anunciado em Sião o nome do Senhor e o seu louvor em Jerusalém, quando se reunirem os povos e os reinos para servirem ao Senhor. Ele, no caminho, me abateu a força e me abreviou os dias. Dizia eu: meu Deus, não me leves na metade dos meus dias. Os teus anos perduram por todas as gerações. Desde a antiguidade, fundaste a terra, e os céus são obra das tuas mãos. Eles perecerão, mas tu permaneces. Todos eles envelhecerão como veste, como roupa os mudarás, e serão mudados. Tu, porém, és sempre o mesmo, e os teus anos jamais terão fim. Os filhos dos teus servos habitarão seguros, e diante de ti se estabelecerá a sua descendência. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim bendiga o seu santo nome. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e não te esqueças de nenhum só de seus benefícios. Ele é quem perdoa todas as tuas iniquidades, quem sara todas as tuas enfermidades, quem da cova redime a tua vida e te coroa de graça e misericórdia, quem farta de bens a tua velhice, de sorte que a tua mocidade se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e julga a todos os oprimidos. Manifestou os seus caminhos a Moisés e os seus feitos aos filhos de Israel. O Senhor é misericordioso e compassivo, longânimo e assaz benigno. Não repreende perpetuamente, nem conserva para sempre a sua ira. Não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui consoante as nossas iniquidades. Pois, quanto o céu se alteia acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para com os que o temem. Quanto dista o oriente do ocidente, assim afasta de nós as nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor se compadece dos que o temem. Pois ele conhece a nossa estrutura e sabe que somos pó. Quanto ao homem, os seus dias são como a relva, como a flor do campo, assim ele floresce. Pois, soprando nela o vento, desaparece, e não conhecerá, daí em diante, o seu lugar. Mas a misericórdia do Senhor é de eternidade a eternidade sobre os que o temem, e a sua justiça sobre os filhos dos filhos, para com os que guardam a sua aliança e para com os que se lembram dos seus preceitos e os cumprem. Nos céus estabeleceu o Senhor o seu trono, e o seu reino domina sobre tudo. Bendizei ao Senhor todos os seus anjos, valorosos em poder, que executais as suas ordens e lhe obedeceis a palavra. Bendizei ao Senhor todos os seus exércitos, vós, ministros seus, que fazeis a sua vontade. Bendizei ao Senhor, vós, todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Senhor, Deus meu, como tu és magnífico, sobrevestido de glória e majestade, coberto de luz como de um manto. Tu estendes o céu como uma cortina, pões nas águas o vigamento da tua morada e fazes das nuvens o teu carro e caminhada sob as asas do vento. Fazes a teus anjos ventos e a teus ministros labaredas de fogo. Lançaste os fundamentos da terra, para que ela não vacile em tempo algum. Tomaste o abismo por vestuário e a cobriste. As águas estavam sobre os montes. A tua repreensão fugiram, a voz do teu trovão bateram em retirada. Elevaram-se os montes, desceram os vales, até ao lugar que lhes havia preparado. Puseste às águas um limite que não ultrapassem, para que não tornem a cobrir a terra. Tu fazes rebentar fontes no vale, cujas águas correm entre os montes.
dão de beber a todos os animais do campo. Os jumentos monteses matam a sua sede. Juntos habitam as aves dos céus, cantando entre os ramos. Do alto de tua morada, regas os montes. A terra farta-se do fruto de tuas obras. Faz crescer a relva para os animais e as plantas, para o serviço do homem, de sorte que da terra tire o seu pão, o vinho que alegra o coração do homem, o azeite que dá brilho ao rosto e o alimento que sustenta as forças. Avigoram-se as árvores do Senhor e os cedros do Líbano que ele plantou, em que as aves fazem seus ninhos, quanto a cegonha, a sua casa, nos ciprestes. Os altos montes são das cabras monteses, e as rochas, refúgio dos arganazes. Fez a lua para marcar o tempo, o sol conhece a hora do seu ocaso. Dispõe as trevas, e vem a noite, na qual vagaiam os animais da selva. Os leões rugem pela presa e buscam de Deus o sustento. Em vindo do sol, eles se recolhem e se acomodam nos seus covis. Sai o homem para o seu trabalho e para o seu encargo até à tarde. Que variedade, Senhor, nas tuas obras! Todas com sabedoria as fizeste. Cheia está a terra das suas riquezas. Eis o mar vasto, imenso, no qual se movem seres sem conta, animais pequenos e grandes. Por ele transitam os navios e o monstruoso marinho que formaram para nele folgar. Todos esperam de você que lhes dês de comer a seu tempo. Se lhes dá, eles o coletam. Se abre a mão, eles se fartam de bens. Se ocultam o rosto, eles se perturbam. Se eles cortam a respiração, morrem e voltam ao seu pó. Envias o teu espírito, eles são criados, e, assim, renovam a face da terra. A glória do Senhor seja para sempre. Exulte o Senhor por suas obras. Com só olhar para a terra, ele faz tremer, toca as montanhas, e elas fumegam. Cantarei ao Senhor enquanto eu viver. Cantarei louvores ao meu Deus durante a minha vida. Seja agradável a minha meditação. Eu me alegrarei no Senhor. Desapareçam da terra os pecadores, e já os perversos não existem. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Aleluia! Rendei graças ao Senhor, invoquei o seu nome, fizei conhecidos entre os povos os seus feitos. Cantai-lhe, cantai-lhe salmos, narrai todas as suas maravilhas. Gloriai-vos no seu santo nome. Alegre-se o coração dos que buscam o Senhor. Buscai o Senhor e o seu poder. Buscai perpetuamente a sua presença. Lembrai-vos das maravilhas que fizeram, dos seus prodígios e dos juízos dos seus lábios. Vós, descendentes de Abraão, seu servo, vós, filhos de Jacó, seus escolhidos. Ele é o Senhor, nosso Deus. Os seus juízos permeiam toda a terra. Lembra-se perpetuamente da sua aliança, da palavra que comprometeu para 1000 gerações, da aliança que fez com Abraão e do juramento que fez a Isaque, o qual confirmou a Jacó por decreto e a Israel por aliança perpétua, dizendo: dar-te-ei a terra de Canaã como quinhão da tua herança. Então, eram eles em pequeno número, pouquíssimos e forasteiros nela. Andavam de nação em nação, de um reino para um outro povo. A ninguém permitiu que os oprimisse, antes, por amor deles, repreendeu a reis, dizendo: não toqueis nos meus ungidos, nem maltrateis os meus profetas. Fez vir fome sobre a terra e cortou os meios de se obter pão. Adiante deles invejosos um homem, José, vendido como escravo, cujos pés apertaram com grilhões e quem se colocou em ferros, até cumprir-se a profecia a respeito dele, e tê-lo provado a palavra do Senhor. O rei mandou soltá-lo, o potentado dos povos o posto em liberdade. Constituiu o senhor de sua casa e mordomo de tudo que possuía, para, a seu talante,
sustentar os seus príncipes e ensinar a sabedoria aos seus anciãos. Então Israel entrou no Egito, e Jacó peregrinou na terra de Cã. E o Senhor fez sobremodo fecundo o seu povo, e o tornou mais forte do que os seus opressores. Mudou-lhes o coração para que odiassem o seu povo e o usassem de astúcia para com os seus servos. Então eles, invejosos Moisés, seu servo, e Arão, a quem escolhera, por meio dos quais fez, entre eles, os seus sinais e maravilhas na terra de Cã, enviou trevas, e tudo escureceu. E Moisés e Arão não foram rebeldes à sua palavra. Converteu-lhes as águas em sangue, e assim fizeram morrer os peixes. Sua terra produzida rãs em abundância, até nos aposentos dos reis. Ele falou, e veio enxames de moscas e piolhos em todo o seu território. Por chuva deu-lhes saraiva e fogo chamejante na sua terra. Devastou-lhes os vinhedos e os figueirais, e lhes importam as árvores dos seus limites. Ele falou, e veio gafanhotos e saltões em quantidade incontável, os quais devoraram toda a erva da sua terra e consumiram o fruto dos seus campos. Feriu de morte a todos os primogênitos na sua terra, como primícias de todo o seu vigor. Fez sair do seu povo com prata e ouro, e entre as suas tribos não havia um só inválido. Alegrou-se o Egito quando eles vieram, porque eles tinham terror infundido. Ele estendeu uma nuvem que proporciona serviço de cobertura e um fogo para os alumiar de noite. Pediram, e ele fez vir codornizes e os saciou com pão do céu. Fendeu a rocha, e dela brotaram águas, que correram, qual rio, pelos lugares áridos. Porque estava lembrado da sua santa palavra e de Abraão, seu servo. Fez sair com júbilo o seu povo, com cânticos de alegria, os seus escolhidos. Deu-lhes as terras das nações, e eles se apossaram do fruto do trabalho dos povos, para que guardem os seus preceitos e observem as suas leis. Aleluia! Aleluia! Rendei graças ao Senhor, porque Ele é bom, porque a sua misericórdia dura para sempre. Quem poderá contar os poderosos feitos do Senhor ou anunciar os seus louvores? Bem-aventurados aqueles que guardam a retidão e os que praticam a justiça em todo o tempo. Lembra-te de mim, Senhor, segundo o teu favor para com o teu povo. Visite-me com a sua segurança, para que eu veja as florestas dos teus escolhidos, e me alegre com a alegria do teu povo, e me regozije com a tua herança. Pecamos como nossos pais, cometemos iniquidade, procedemos mal. Nossos pais, no Egito, não atentaram para as tuas maravilhas, não se lembraram da abundância das tuas misericórdias, antes de se rebelarem junto ao mar, o Mar Vermelho. Mas ele os salvou por amor do seu nome, para que eles façam notório o seu poder. Repreendeu o Mar Vermelho, e ele seco, e os fez passar pelos abismos, como por um deserto. Salvou-os das mãos de quem os odiava, e os remiu do poder do inimigo. As águas cobriram os seus opressores, nenhum deles escapou. Então creram nas suas palavras, e ele entoaram louvor. Cedo, porém, se esqueceram das suas obras e não lhe aguardaram os desenhos. Entregaram-se à cobiça no deserto e buscaram a Deus na solidão. Concedeu-lhes o que pediram, mas fez definir-lhes a alma. Tiveram inveja de Moisés no acampamento e de Arão, o santo do Senhor. Abriu-se a terra e engoliu Datã e sepultou o grupo de Abirão. Ateou-se um fogo contra o seu grupo, chama abrasou os ímpios. Em Horebe fizeram um bezerro e adoraram o ídolo fundido. E, assim, trocaram a glória de Deus pelo simulacro de um novilho que vem erva. Esqueceram-se de Deus, seu Salvador, que, no Egito, faça coisas portentosas, maravilhas na terra de Cã, tremendas feitas no Mar Vermelho.
tentou destruí-los. Não fosse Moisés, seu escolhido, se ter interposto diante dele, para desviar a sua indignação, a fim de que não os destruísse. Também desprezaram a terra aprazível e não deram crédito à sua palavra. Antes, murmuraram em suas tendas e não acudiram à voz do Senhor. Então, eles juraram de mão erguida que os havia de arrasar no deserto, que humilharia a sua descendência entre as nações e os dispersaria por outras terras. Também se juntaram a Baal-peor e comeram os sacrifícios dos ídolos mortos. Assim, o provocaram à ira com as suas ações, e uma peste rebentou entre eles. Então, se clamou Finéias e executei o juízo, e cessou a peste. E isto foi imputado por justiça, de geração em geração, para sempre. Depois, o provocaram nas águas de Meribá, e, por causa deles, aconteceu mal a Moisés, porque foram rebeldes ao Espírito de Deus, e Moisés falou imprudentemente. Também não exterminaram os povos, como o Senhor lhes ordenou. Antes, se mesclaram com as nações e aprenderam as obras. Deram culto a seus ídolos, os quais eles converteram em laço. Sacrificaram seus filhos e suas filhas aos demônios, e derramaram sangue inocente, o sangue de seus filhos e filhas, que sacrificaram aos ídolos de Canaã, e a terra foi contaminada com sangue. Assim, se contaminaram com as suas obras e se prostituíram com os seus feitos. Acendeu-se, por isso, a ira do Senhor contra o seu povo, e ele abominou a sua própria herança, e os entregaram ao poder das nações, e sobre eles dominaram os que os odiaram. Também os seus inimigos os oprimiram, e debaixo das suas mãos foram humilhados. Muitas vezes os libertou, mas eles foram rebeldes nos seus desígnios, e por sua iniquidade foram abatidos. Olhou-os, contudo, quando estavam angustiados e ouviram o seu clamor. Lembrou-se a favor deles da sua aliança e se arrependeu segundo a abundância da sua misericórdia. Fez também com que misericórdia fez os que os levaram cativos. Salva-nos, Senhor, nosso Deus, e congrega-nos dentre as nações, para que demos graças ao teu santo nome e nos gloriemos no teu louvor. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, de eternidade a eternidade. E todo o povo diga, Amém, Aleluia. Rendei graças ao Senhor, porque Ele é bom, e sua misericórdia dura para sempre. Digam-nos remidos do Senhor, os que Ele resgatou da mão do inimigo, e congregou de entre as terras, do oriente e do ocidente, do norte e do mar. Andaram errantes pelo deserto, por ermos caminhos, sem achar cidade em que habitassem. Famintos e sedentos, desfalecia neles a alma. Então, na sua angústia, clamaram ao Senhor, e Ele os livrou das suas tribulações. Conduziu-os pelo caminho direito, para que fosse a cidade em que habitassem. Rendam graças ao Senhor por sua segurança e por suas maravilhas para com os filhos dos homens. Pois dessedentou a alma sequiosa e fartou de bens a alma faminta. Os que se assentaram nas trevas e nas sombras da morte, presos em aflição e em ferros, por se terem rebelado contra a palavra de Deus e terem desprezado o conselho do Altíssimo, de modo que eles abatem o coração por meio de trabalhos, tropeçaram, e não houve quem os socorresse. Então, na sua angústia, clamaram ao Senhor, e Ele os livrou das suas tribulações. Tirou-os das trevas e das sombras da morte, e eles despedaçou as cadeias. Rendam graças ao Senhor por sua segurança e por suas maravilhas para com os filhos dos homens. Pois arrombou as portas de bronze e cortes as trancas de ferro. Os estultos, por causa do seu caminho de transgressão e por causa das suas iniquidades, foram afligidos. A sua alma aborreceu toda a comida, e chegou até as portas da morte. Então, na sua angústia, clamaram ao Senhor,
e ele os livrou das suas tribulações. Enviou-lhes a sua palavra, e os sarou, e os livrou do que lhes eram mortais. Rendam graças ao Senhor por sua segurança e por suas maravilhas para com os filhos dos homens. Ofereçam sacrifícios de ações de graças e proclamem com júbilo as suas obras. Os que, tomando navios, descem às mares, os que fazem comércio nas grandes águas. Esses veem as obras do Senhor e as suas maravilhas nas profundezas do abismo. Pois ele falou e fez levantar o vento tempestuoso, que elevou as ondas do mar. Subiram até aos céus, desceram até aos abismos. No meio dessas angústias, desfalecia-lhes a alma. Andaram e cambalearam como ébrios, e toda a sua perícia se revelou inútil. Então, na sua angústia, clamaram ao Senhor, e ele os livrou das suas tribulações. Fez cessar a tormenta, e as ondas se sorriram. Então se alegraram com a bonança, e, assim, os levaram ao porto desejado. Rendam graças ao Senhor por sua segurança e por suas maravilhas para com os filhos dos homens. Exaltem-no na assembleia do povo e o glorifiquem no conselho dos príncipes. Ele converte rios em desertos e nascentes de águas em terra sedentária. A terra frutífera em deserto salgado, por causa da maldade de seus habitantes. Converta o deserto em lençóis de água e terra seca em nascentes. Ali estabelece os famintos para que edifiquem a cidade em que habitam. Semeiam campos e plantam vinhas e colhem abundantes frutos. Ele os abençoa, de sorte que se multiplicam muito, e o seu gado não diminui. Mas, outra vez, diminuem e são abatidos pela opressão, pela adversidade e pelo sofrimento. Derrama ele desprezo sobre os príncipes e os fazem andar errantes onde não há caminho. Mas levanta a opressão necessário para um alto retiro, e ele se multiplica como famílias, como rebanhos. Os retos veem isso e se alegram, mas o ímpio por toda parte fecha a boca. Quem é sábio, atente para essas coisas e considere as misericórdias do Senhor. Firme está o meu coração, ó Deus. Cantarei e entoarei louvores de toda a minha alma. Despertai, saltério e harpa. Quero acordar a alva. Rende-te graças entre os povos, ó Senhor. Cantar-te louvores entre as nações. Porque acima do céu se eleva a tua misericórdia, e a tua fidelidade para além das nuvens. Sê exaltado, ó Deus, acima dos céus, e em toda a terra esplendorosa a tua glória. Para que os teus amados sejam livres, salva-nos com a tua destra e responde-nos. Falou Deus nos seus santuários, eu exultarei, dividirei Siquém e medirei o vale de Sucote. Meu é Gileade, meu é Manassés. Efraim é a defesa de minha cabeça, Judá, o meu cetro. Moabe, porém, é a minha bacia de lavar. Sob Edom atirarei na minha sandália, sob a Filístia jubilarei. Quem me levará à cidade fortificada? Quem me guiará até Edom? Não nos rejeitaste, ó Deus, tu não sais, ó Deus, com os nossos exércitos. Presta-nos ajuda na angústia, pois vai ao socorro do homem. Em Deus faça sucesso, porque Ele mesmo calca aos pés dos nossos adversários. Ó Deus do meu louvor, não te cales, pois contra mim se desataram lábios maldosos e fraudulentos. Com mentirosa língua fala contra mim. Cercam-me com palavras odiosas e sem causa me fazem guerra. Em paga do meu amor, são meus adversários, mas eu faço oração. Pagaram-me o bem com o mal, o amor com ódio. Suscite contra ele um ímpio, e à sua direita seja um acusador. Quando julgarem, seja declarado suspeito, e sua oração se torne em pecado. Os seus dias sejam poucos, e outro tome o seu encargo. Fiquem órfãos os seus filhos, e viúva
a sua esposa. Andem errantes os seus filhos e mendiguem, e sejam expulsos das ruínas de sua casa. De tudo o que tem, lance mão o credor, e despoje-nos os estranhos do fruto do seu trabalho. Ninguém tenha que se compadeça dele, nem haja quem favoreça os seus órfãos. Desapareça a sua posteridade, e na próxima geração se extinga o seu nome. Na lembrança do Senhor fique sempre a iniquidade de seus pais, e não se apague o pecado de sua mãe. Permaneçam ante os olhos do Senhor, para que faça desaparecer da terra a memória deles. Porquanto não se lembrou de usar de misericórdia, antes perseguiu o aflito e o necessitado e o quebrantado de coração, para os entregar à morte. Amou a maldição, ela o apanhe. Não quis a vitória, aparte-se dele. Vestiu-se de maldição como de seu manto, penetrou como água em seus íntimos e como óleo em seus ossos. Seja-lhe como roupa com que se cobre e como cinto com que se cinge sempre. Tal seja da parte do Senhor o galardão dos meus acusadores e dos que proferem mal contra a minha alma. Mas tu, Senhor Deus, envelhece em meu favor, por amor do teu nome. Livra-me, porque é grande a tua misericórdia. Porque estou aflito e necessitado, e, dentro de mim, sinto ferido o coração. Vou-me como a sombra que declina, sou sacudido como o gafanhoto. De jejuar, estão enfraquecidos os meus joelhos, e a minha carne emagrece, perdendo a gordura. Tornei-me para eles objeto de opróbrio. Quando eu venho, mexo a cabeça. Ajude-me, Senhor, meu Deus. Salva-me segundo a tua misericórdia, para que saibam vir isso da tua mão, que tu, Senhor, o fizeste. Amaldiçoem eles, mas abençoam tu. Sejam confundidos os que se levantam contra mim, e o teu servo se regozije. Vista-se de ignomínia os meus acusadores, e, como manto, os cubra a sua própria confusão. Muitas graças darei ao Senhor com os meus lábios, louvá-lo-ei no meio da multidão, porque ele se propõe à direita do pobre, para o livrar dos que lhe julgam a alma. Disse o Senhor ao meu Senhor: assenta-te à minha direita, até que eu coloque os teus inimigos debaixo dos teus pés. O Senhor enviará de Sião o cetro do seu poder, dizendo: domina entre os teus inimigos. Apresentar-se-á ao teu povo voluntariamente, no dia do teu poder, com santos ornamentos, como o orvalho emergindo da aurora, serão os teus jovens. O Senhor jurou e não será lamentado. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Ó Senhor, à tua direita, no dia da sua ira, esmagará os reis. Ele julga entre as nações, enche-as de cadáveres, esmagará cabeças por toda a terra. De caminho, bebe na torrente e passa de cabeça erguida.